Oi gente, oi gente, começando mais um vídeo aqui pro canal e hoje vídeo de viagem. Estamos indo do Rio de Janeiro para Juazeiro, Bahia. Olha o tanto de mala, ainda tenho, ó, minha mala aqui. Papai vai ficar, né? Quem viu o vídeo aí, a gente contando que o papai vai ficar, né, filha? E eu vou tentar mostrar o máximo para vocês tudo, ó. A gente tá aqui, vai descer agora, né? Ui, gente, carregando bastante mala. E simbora, simbora, ó. Dia de emoção, dia de emoção. Gente, estamos aqui na rodoviária Novo Rio. Tá chovendo meu cabelo? Nossa, que olha. Rodoviária Novo Rio, estamos o quê? Na fila da pesagem, gente. Tem que pesar, entendeu? Uma curiosidade pra vocês. A Nana, sem querer, coloca a roupa igual a da filha. Ou ao contrário, é sempre assim. É muito engraçado. Hora de pesar as passagens. Hora de pesar as malas, gente. O Silvio tá ali, foi pesar. Cuidado pra não cair no chão, tá, filha? Nossas malinhas já foram pesadas. Pronto, gente, já estreou um dos brinquedinhos surpresa que a gente trouxe pra ela, ó. Ah, ela fazendo o jogo da velha. Fazendo o jogo da velha. Esse tablet, ele é maravilhoso, gente. Ele apaga, ó. Vem cá. Ó. Ah, apagou. Vamos jogar o jogo da velha? 6. Ah, tadinha. Entramos, gente. Agora eu tô organizando. Ó. Meu Deus, este é o corredor mais estreito que o Guanabara. 10h19, estamos saindo agora. A Sossô tá aqui brincando. Sofia está brincando, né, filha? Olha a casa da Sofia, que linda. Uau! Mamãe! Oi, amor. Olha! Vou botar o veículo e vou deixar motorista, né, em companhia de vocês. Olha, Deus! Deus amém. Amém. Em nome de Jesus. Isso. Tem carregador aqui não, grande? Estamos saindo às 10h32, gente, da rodoviária. Aí, esse é o robô. Alguma galera que já chega mamãe. Fiz o robô pra Sofia. Eu fui intimada a fazer o robô. Tá bem sol, né, filha? Tem que fechar aí. Fechar aqui, ó. Desliga! Tá, nossa parada é meio de pouca, gente, pra almoçar. Simbora. Deus nos acompanhe. Mamãe. Oi, amor. Guardar. Ele é muito grande. Não dá pra guardar ele aí não. Vamos diminuir as pernas dele? Perna? É? Tem que tirar um pouco da perna dele pra você conseguir guardar. Vamos ajudar você.
11h26, a Sofia está aqui, ó, com pãozinho. Mostra aqui o pãozinho, Sussu. O pãozinho tava fresquinho, gente, mas veio na... veio na mala, murchou. Ela tá aqui comendo pão e brincando, gente. Tudo na paz, graças a Deus. Eu vou lanchar também. Trouxe um pedaço de torta e suco, refrigerante. Vou comer também, tô com fome. Gente, tô comendo pãozinho. Tive coragem de abrir minha tapoé de frango, não. Eu abri um pouquinho, senti o cheiro, gente. O cheiro do frango veio. Se vou na parada, eu como. Vou abrir no ônibus, senão o ônibus vai empestear. Abriram a tapaué aqui de farofa de frango. O ônibus empesteou. Não. Na parada eu como. Agora eu vou comer pãozinho. E a Sofia tá aqui, ó, já no tablet dela brincando. Ainda não deu sono, ó. Acho que ela só vai dormir depois da parada do almoço. Por isso que é muito importante trazer coisinhas pra criança se entreter, ó. Fazer a primeira parada, gente. Aí eu acho que nem vou dormir. Tô quase assim, ó. Mas vai vir a primeira parada. Acho que só vou dormir depois da parada. Descansar um pouquinho só depois. Porque senão eu vou coisar e acordo no susto. Paramos aqui em Leopoldina, gente. Ó. Já fomos no banheiro. Fomos no banheiro, ali tem, ó, restaurante, tem outras coisinhas, eu vou ver o que tem lá dentro. Dinheiro, minha filha. Vamos lá ver o que tem aqui dentro, de interessante? Vamos? Filho, quer biscoito? Legal, quanto carrinho. Peguei uma coquinha, gente. Doce, o óculos. Que legal, Sossô. Olha, filha. Olha, Sossô. Que legal. Olha o avião. Ai, gente, as paisagens são lindas. Ó, aqui tem bastante coisa. Infinidade de coisas. E tem o restaurante também. A parte do restaurante, só que eu não entrei. Estou aqui com a Sossô. Vamos lá pegar água no ônibus? Então vamos. Aqui é água, gente. Vamos até o ônibus, né? Gente, ficamos 40 minutos aqui. Agora é hora de partir. Depois de 2 horas e meia, a gente vai parar em Realeza. E ficar mais uns minutinhos. Aí eu falo pra vocês. Eu vou falar pra vocês. O banheiro. Sujinho. Ainda bem que eu trouxe minhas... Fica biscoito, como vai te dar? Ainda bem que eu trouxe minhas cositas. Se não, só Deus, viu?
16h18, gente. Sofia pediu o celular agora. Passou o dia inteiro sem o celular. Pediu agora e tá jogando ali, ó. Que bom que ela ficou o dia inteiro, dormiu, brincou bastante com os brinquedinhos, agora tá no celular. Olha, gente, como é que tá. Tá ficando escuro. Nossa, Minas Gerais é muito bonita, né? Muito verde. Paramos em Realeza, gente. Nem filmei pra vocês, né? A gente ficou 40 minutinhos, comprei um salgado. Tá muito escuro. Tá pintando no escuro, né, filha? Tá escuro, minha filha. 22h32 e paramos agora o Governador Valadares, gente. Só tá aqui, ó. Ficamos 20 minutinhos aqui, o ônibus foi pra limpeza. E agora estamos de volta. Agora a estrada. Passar a noite toda dormindo com fé em Deus. A gente se vê amanhã cedinho.